Thank you.
Thank you.
Eu piso, ele segura, tá gostoso. Mentira, os caras não fizeram nada. Você me levou uma roupa. Ninguém fez nada? Não fizeram nada. É o Feizinho, tá zoando. Como é que é? Não, tá de zoando. É só pra ver que ele vem fora. Ó, bicho, me deixou pra lá agora. Só que amanhã eu falei, tá. Fiz o meu tempo. Parabéns. E aí? Olha esse motor de onde aí, hein? E aí? E tu? Tá por causa desse 50, Edu? Quer tirar o capacete ou vai assim mesmo? Vai assim mesmo, vai assim mesmo, mais bonito do que tem. Como é que é a emoção de voltar novamente aqui pra Interlagos, depois de tanto tempo parado, tanta demanda de segurança, como é que foi aí, cara? Cara, eu entrei ontem na pista, muito ansioso. E a gente ficou 4 meses sem andar e
ninguém esquece nada, mas a gente entra com vontade de fazer muita coisa e foi difícil ontem. Agora hoje já